A corrida GTA. Ixi, já tem que fazer coisa de normal? Eu tô em T20. Sou verdinho, sou verdinho. Eu fui de Osiris. Você é desentrou onde, Jota? Tá doido, tô de T20 aqui verdinho, pô. Ah, tá. Tem que ter personagem igualzinho você ali. Mano, como que atira? Eu vou cair! Ah, dei bobeira agora. Ai! Mano, como que... Ah, onde é que volta? Onde é que volta? Ai, cara, vai, vamos explodir. Como que atira no PC? Eita! Não, tô falando da rocket. Não atira. Vai lá! Tem como. Vai lá! Só vamos que essa coisa tá louca, mano. Bem louco. Ah, tá tela presa aqui pegando finalmente. Sai, Ted. Ixi, o que tem que fazer aqui, mano? Não tem checkpoint não, esse negócio? Não sei. Ih, rapaz, corrida bugou no inglês. Ai, Deus. Essa proximidade sabe aonde você tem essa oportunidade aí, né? Você tá brava? Ai, mano! Que viagem! Me derrubaram aqui! O Jeep do Exército subiu na rampa? Mano, isso aqui é muita viagem viajada, mano. Quê? Ah, mano, eu nem vi checkpoint. Onde tem checkpoint aqui? Mas pra explodir. Eu odeio corrida de tempo por causa disso. Ah, tem um checkpoint ali. Pô, viajei, mano. Eu não vi esse checkpoint, não. Burrice. Eu não tinha visto esse checkpoint aqui, não, mano. Por isso. Ai, matei. Joga. Oi, ferro. Caraca, eu sapequei o cara ali, mano. O cara veio direitinho no meu carro e eu sapequei ele, mano. Essas granadas não acaba não, né? Aí, ó, eu fiz esse percurso todo aqui, mano, em primeiro lugar, porém não tinha pego o checkpoint. Agora eu tô aqui, igual um lixo aqui. Qual que é o botão que atira no... Na lógica. É na lógica? Mas que caralho, velho. Quantos lógicos é na lógica? Coisa de ter todos, velho. Por isso que o David Jones só grava uma vez. Na lógica esquerda. Dá um clique no analógico. Beleza. Só vamos! Eu não peço mais nada, não sabia se eu até. Caralho, eu sou um merda, meu irmão! Você nem consegue atirar. Ó, tô em terceiro! Ó! Oh, consegui pegar várias posições. Eu matar, velho. Só dá uma granada na loja. Aí, você mata? Tomara que você morra também. Ah, mano, não coletei um míssil, mano. Ô Ted, não pensei que atira, é. Nossa, salvou demais, mano. Ele vai e morre junto, mano. Eu tô vivo. Mano, vocês não sabem o que aconteceu, meu carro virou do nada, velho. Como se tivesse outro pneu. Tá vivo? Ah, mano, passei no meio das coisas, mano. Ah, o cara tá piscando ali o tempo todo, matei ele como? Ai, ai. Ah lá, vá lá! Você foi pra bala. É, mas eu já tô aqui, ó. Ei, miséria. É, mas eu já tô aqui, ó. Ô, mano, eu tava piscando ainda, como é que ele me matou? Não tô conseguindo matar os caras piscando. Aí, ó, perdi duas posições aqui, mano, só nessa tela preta aqui. A tela preta é o vídeo inteiro, pô. Caraca, você vai ficar comendo mesmo? Ainda gravação dos caras? É, pô. Beleza, cara. Enfia esse prato dentro do... Você sabe, né? Sabia, não? É. Gravidade. Olha o cara ali, ó. Boa, tela preta. Vambora. Ainda tem tela preta? Bora, deixa eu jogar. Caraca, mano. Essa corrida aqui é meio louca, né, velho? É? Você pegou do que, mano? Você pegou do que, tio? Só as carcaças ali, mano, ó. Você atirou de trás? Que isso, mano? Aí, fica a tela preta, nunca vai me passar. Caraca, ai, caiu um FPS! Nossa, mano, caiu muito FPS aqui, velho. Aham. O cara tá de rato, não é possível, não, né? Mas não é possível. Ah! Eu tenho que liderar.
Ó, como que mata o TJ, olha como que mata. Vem não. Está daqui, seu cara. Ah, não ia matar não, igual aquela hora, né, que você não me matou. Olha aí, velho, na moral, velho, o meu carro não tá virando, não sei o que tá acontecendo aqui. Nossa, comigo, mano. Você não é tão bom assim, é um fracassado. GTA é um jogo muito legal, tá ligado? Mas, velho, é muito bugado. Pra entrar no online é 5 dias. Ó, tela preta. Agora é comigo. Ei, galera, chega pra mim, tá ligado? Os caras do exército, de lá, matei um ali, hein? Os caras dos NPC, né, você fala? É. Só vamos. Você aniquilou o Resende. Aniquilou. Vambora. Não, né? Bonito! Bonito! Legal, bonito. Olha só que bacana. Ele tá bom. Rapaz, quase que eu matei um helicóptero, mano. Mentira! Nossa, TJ! Quase que eu matei ali, mano. Nossa, passou aqui na minha orelha, tá? Passou aqui na minha orelha, viado. Esse barulhinho do míssil aí. Quem me mata na grade? Tela preta. A tela preta, eu tô no último checkpoint. Ah, moleque, de moto. Ah, nem fudendo, mano. Olha que... Mano, ficou tela preta, velho. Ah, velho, até desistir agora. Agora eu vou matar. Matança. Ah, ficou tela preta, seu jogo. Esse sobreviveu, TJ. Que? Sim. Eu morri ainda. Mandei. Eita, caramba, em segundo. Que isso, TJ? Sai voado. Que reviravolta essa corrida aqui, mano. Ah, eu terminei, que merda, velho. Que bagulho louco, mano. O Ted caiu na minha granada lá de Proximinations. Quatro vezes, TJ. Quatro vezes, né? Eu deixei um monte aí pra você aí, mano.